Manda bala. Quero te dizer que você é uma pessoa especial, uma pessoa alegre, muito feliz de conhecer. Sempre que a gente está junto, está sendo bem legal. Fico mais feliz ainda da surpresa que você teve com sua mãe, com a classe que estão aqui fazendo esse cruzeiro contigo. Você está aproveitando, você está bem feliz. E isso é o que importa, espero que você continue assistindo. Um beijão.